Gente, bom dia, gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Tava aqui admirando mais um amanhecer nublado aqui no Rio Grande do Sul. Não posso deixar isso aqui tudo assim aberto como gostaria, porque como vocês viram aqui, ó, ainda tem respingo. Choveu muito logo cedinho. Choveu muito, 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 muito logo cedinho. E aí agora tá aquele ar, gente, aquele arzinho geladinho de praia, sabe? Com cara de que vai chover mais, sabe? Choveu muito, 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 né? Vocês sabem que aqui na minha região tá tendo uns temporal, né? Passou na televisão, passou em tudo. E tá muito gostoso, gente, esse ventinho. Ainda tô aqui com meu cafezinho com leite. E eu abri as janelas ali. Mas eu bem vou dar uma encostadinha daqui a pouco. Mas tá entrando uma brisa tão gostosa. Um vento tão gostoso, tão delicioso. Gente, deu temporais feios aqui no Rio Grande do Sul, viu? Bem feios. Teve umas coisas feias aqui na minha cidade. E eu me esqueci de falar pra vocês, né? Que vocês ficaram preocupadas comigo. Mas eu vou deixar passando. O marido gravou, que o marido tava na rua, né, ontem, e gravou algumas coisinhas para vocês. Eu vou deixar passando agora do resultado, tá? Daquele temporal, né? Tem um nome para esse fenômeno que passou aqui na minha cidade e que passou justamente aqui na minha cidade. E eu vou deixar o marido agora mostrando para vocês o resultado desse temporal. E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje aqui é quarta-feira, gente. Ontem aqui na nossa cidade deu um temporal e olha só, gente, o que aconteceu. É uma chuva forte, vento forte e acabou acontecendo alguns estragos na cidade. Olha aí. Um deles foi essa árvore aí que caiu. Vou mostrar pra vocês direitinho, depois vou mostrar mais algumas coisas que aconteceu na nossa cidade aqui. Olha aí, gente, olha lá. Uma baita árvore que caiu, gente, olha aí. Imagina a força que fez para arrebentar essa árvore lá, olha lá. Nossa, ela é enorme, ó. Eles não vieram ainda, mas acho que já estão a caminho. Vou mostrar mais algumas coisas que deu, graças a Deus, lá na nossa casa, nosso prédio, não aconteceu nada, nem luz não faltou, né? Graças a nosso bom Deus. Olha aí, gente, mais um poste aí. A coisa foi tão feia, ó. Olha aí. Até esse poste aqui, claro que ele já tava meio em condições estranhas, né? Mas, ó, acabou caindo, ó, o temporal. Ó, por um triz aqui que não caia na casa. Deus livrou ainda esse povo aqui. Olha aí. Foi feia a coisa. Gente, só agora eu vou conseguir dar um oi pra vocês. Tô aqui amamentando o Levi. Que correria essa manhã. Não pode fechar, não pode conversar, meu amor. Não, meu amor. Que correria essa manhã, gente do céu. Saiu eu e Dona Yasmin, que está correndo. Esperamos as lojas abrir, é claro, né? E saímos que nem umas loucas correndo atrás de presente pro marido. Conseguimos chegar antes dele chegar em casa, que já é uma benção, que já é uma glória. Kelzinha tava aqui, ó. E aí ficou com os meninos, deu uma aspirada na casa, foi só o que a gente fez hoje. Deu uma aspirada na casa, eu cheguei agora, dei um tapinha no banheiro. Gente, uma correria, porque não teve como a gente sair, né, durante a semana pra comprar. Não teve, não teve, não teve. Aí saímos atrás, gente. E aí quando a gente já tá na rua, a gente aproveita pra fazer um tanto de coisa. Não fiz tudo que tinha que fazer, porque tinha que passar numa fruteira, mas não tinha como. Porque eu ia chegar e o marido já ia estar em casa. E eu queria colocar o presente em cima da cama, né? Então pegamos um sapato lindo, maravilhoso, chiquérrimo.
pra ele. Preto, porque ele tem marrom, né? E sapato social, né, gente? Porque a gente vai bastante em igreja, então... É, ele usa bastante. Então, lindíssimo, lindíssimo, né, Karen? Daí, gente, aí o que, como que a gente faz aqui em casa? Como a gente faz sempre quando tem que comprar um presente pra um. A gente fica se comunicando pelo WhatsApp, né? Aqui em casa a gente é muito assim. A gente fica lá. Então ficamos eu e a Yasmin passando fotos e passando informações pra Karen lá e na loja. Então tudo demora. Ah, pra gente escolher juntas, né? Só não passamos pro seu Davi porque o Davi tava dormindo. Olha que minha boca tá branca. E aí, gente, compramos. Aí comprei uma camiseta também, básica. Daí uma camiseta só pra ele usar com uma bermuda, uma calça jeans, né? E um tênis. E aí já botamos lá em cima da cama. Não deu tempo de fazer um bolo e tal, porque também ele tá trabalhando, né? Então quando ele chegar, eu vou fazer um almoço normal mesmo, fazer um tipo, macarrão, porque ele ama massa. Então eu vou fazer um macarrão, que aí ele gosta, já é um prato que a gente agrada, que aqui quando a pessoa tá de aniversário, ela escolhe cardápio, né? Mas ele não vai poder escolher, porque eu vou fazer massa mesmo. Porque é o que ele gosta, ele ama massa. Aí vai fazer uma massa bem gordurosa, bem gostosa. Daqui a pouco só vou dar atenção pro Levi, que eu fico um pouquinho longe. E aí quem é mamãe já sabe, né? Ele me pega, gente. Agora me seca aqui mamando. E aí tô pensando em fazer um bolo de chocolate pra de noite. Aí quando ele chegar, a gente tomar um cafezinho com bolo de chocolate. Porque é outra coisa que ele ama, bolo de chocolate. Todo de chocolate ele ama. É, o Ricardo gosta doce, doce, né? Olha, ai, olha ali. Kelzinha e o papai. Olha, gente. No aniversário. Não sei de quantos anos aqui eu tô fazendo. Que a gente sempre fazia festa. Foi do olha como eu sou, olha foi como do, eu sou crente. Ali, tá vendo o fundo? Do Esmeringuidos. Vocês lembram? Nossa, muito na minha época. Muito. Eu amava. Eu nunca mais fosse muito velha. Eu tinha Bíblia do Esmeringuidos. Bíblia do Esmeringuidos. Tudo do Esmeringuidos. Vocês lembram, gente? Era uma época. Eu tinha camiseta. Gente, se uma tinha, outra tinha. Era. Esmeringuidos, né? Por favor, né, gente? Quem se uma tinha, sabe, gente. Né? Por favor, né? Não. Se uma tinha, outra tinha. Era... Gente, agora, por exemplo, é as três palavrinhas, né? Que é a última moda. Entre os cristãos, não cristão também, podem botar para as crianças assistirem, porque é maravilhoso, intérprete, um monte, o Levi ama, o Davi assiste junto as três palavrinhas. Mas no tempo das meninas, eram os esmilinguidos, então era desenhinho dos esmilinguidos e tudo mais. E se uma tinha, outra tinha, né, gente? Porque como que eu fazia? A gente é tão aleatório, não estava falando sobre outra coisa, né? Mas tudo bem. É, eu fazia assim, ó, como as gurias têm só um ano e pouco de diferença, um ano e nove meses, né? Aí, como que eu fazia? Eu fazia assim, ó. Kelzinha era rosa. Tudo rosa, né, Kel? Sim. Vestidinho, bíblia, enfim, brinco. Brinco, tudo rosa. E Yasmin amava roxo. Então, o que uma era rosa, a outra era roxo. Vocês lembram dos vestidinhos? Lembro. Eu nunca gostei muito de lembro roxo. Dos vestidinhos com a top saia, aqui na frente. Short saia. Rosa. Gente, então, vocês acreditam que eu encontrava, às vezes, umas roupas bonitas? Eu vou ver se eu acho. Rosa e roxa. Umas fotos da gente. Isso, Kel, pra gente mostrar uma hora pra vocês eu as fotos. Na avó tem, eu acho. Não, mas eu tinha que achar passando por aqui na edição pra vocês verem. A gente fazia muito disso, então, de uma rosinha e a outra roxinha. Era muito assim, eu saía assim com as duas, chamava maior atenção nas igrejas, as pessoas tudo olhava, e aí uma era, as duas bem branquinha, mas uma moreninha, a outra mais loirinha, né, e as minhas eram mais puxadinhas, assim, pro loirinho, muito bonitinho. Então é isso, gente, o que eu tava falando antes, a pessoa aleatória, do bolo, né? Então eu vou fazer uma nega maluca pra ele mais à noite, aí ele chega, a gente toma com um cafezinho, né? E vai ser isso, gente, porque trabalhando não deu nem pra nós fazer uma surpresa pra chamar, tipo, a família toda não dá pra chamar, né? Porque tem pandemia, tem limite de pessoas que a gente pode receber. Mas, tipo assim, a minha sogra, meu sogro, não deu, porque, olha só, agora ele me passou uma mensagem quando eu tava conversando com vocês, que a empresa chamou ele pra alguma coisa, não sei se de repente pra dar um cartão de aniversário, alguma coisa, né? Aí chega, vai almoçar, depois tem que trabalhar, né? E quando ele vai chegar, hoje ele vai chegar tipo umas 9 da noite em casa, então não tem como receber ninguém hoje. Mas deu pra gente fazer, acho que ele vai gostar bastante do presente, acho que ele não tá esperando. Sabe por que ele não tá esperando? Porque eu tenho o Levi, né? Então ele não tá esperando que eu faça uma loucura dessa, saia correndo atrás de um presente, alguma coisa. Ele não tá esperando, com certeza. Ele tá esperando, sabe o que? Que a gente encomendasse pelo Mercado Livre, que é hoje o meu vício, Caroline. Eu acho que sim. Não, uns são viciados em drogas, outros são viciados em bebidas alcoólicas e a mãe é viciada em Mercado Livre.
Literalmente, todo dia ela tá falando, ô pai, que bah, tô pai, vendo, pai, né? Tô vendo aqui no Mercado Livre, vou te mandar o link. Eu vou te mandar o link. E daí o pai sempre enrola ela, né? Não, vou fazer de noite, tá? De noite eu vou fazer isso aí. Gente, é muito bom o Mercado Livre. E eu, assim, Deus é tão na minha vida que vem só coisa boa no Mercado Livre. Então, a gente nunca teve golpe. É, não tive golpe. Graças a Deus. O golpe tá aí. E é isso, minha gente. Eu fiz umas comprinhas também pra decoração da casa. E aí, se der nesse vlog, ainda eu mostro pra vocês. Que daí eu já aproveitei que tava na rua, né, gente? A gente aproveita o momento, né? E aí eu mostro pra vocês, tá bom? Kelzinha disse que ele se comportou tão bem, gente, sem a mamãe. Comportou. É, mas é que tá com a maninha, né? Com a maninha é diferente. Com a maninha o negócio é... É outro nível. Deixa eu fazer uma homenagem pra marido também no Instagram. Porque é outra coisa que a gente faz aqui em casa nos aniversários. E as homenagens nas redes sociais, né? Pra vocês irem lá e deixarem bastante feliz aniversário, que ele vai ficar bem contente. Oi, olha só! Feliz aniversário, mano! Feliz aniversário! Obrigada, Maria! É um tênis! Que surpresa! Feliz aniversário, amor! Vida, eu vou te ver assim! Vai ali, vai lá ver! Tu não viu a câmera lá na sala? Partir esse aí! Fundo, né? Não ter, não queira! Pai, né, pai? É melhor tu nem saber a loucura! Que foi? A logística? Bah, tu não tem ideia, mas tá bom. O importante é que deu tudo certo no final. Eu nem esperava. O importante é que deu tudo certo no final. Ah, botaram uma cartinha correndo ali? Ah, tem que ter cartinha, né, gente? Ai, que linda. Você sabe? Feliz aniversário, papai. Qual é o desenho pro papai? Obrigado, meu amor. Qual é o desenho? Explica pra gente. Explica o desenho pro papai, filho. Qual é que é desse desenho aqui? Eu entendi que, ó, tá. É eu aqui. É. O Davi aqui. E esse do meio? E esse do meio aqui. É? Alguém me entregando o presente. É. É que não é. Ah! Faltou dois filhos aqui. Ah, tive preguiça. Ele teve preguiça. A gente vê. A Yasmin que escolheu. Tem que dar, tá, pai? Porque é GG. Tem que dar. É bonita, hein? A Yasmin escolheu do gosto dela. Bonita, sim. Pra mim, né? Pra mim já pegar e usar. Muito bonita. Muito obrigada. E vai, esse aí. E essa maravilha aqui. Se acessar. Não é que o outro não tem. Vai lá. Olha aí, gente, bonita. Vocês querem que eu fique crente, mais crente, né? Sim. Sim. Claro. Sempre crente. Sempre crente. Devagarzinho. Oh, olha aí. Eu não tinha visto. Tu tinha visto pela foto, né? Sim, só pela foto. Pela foto, é muito, né? Bonita. É 41, mãe? 40, né, pai? Porque eu peguei o que tu não me diz, que tu aumentou o teu pé. O número do outro do sapato é 40. É, geralmente sapato eu uso 40, tênis, sapato 41. Nossa, é muito bonito. Não, tu usa sapato 40 e o tênis 41. Ah, que luxo, mano. Senão tem que trocar. Que lindo, né? Mas cabe nessa. Ah, mas com essa meia aí, com essa meia aí não, amor. Só pra ver. Nossa, é muito bonito. Lindo, né, filha? Bonita, vai, olha, gente, que lindo. Ó, com duas texturas. Ah, ficou bom, mãe. Ficou todo bom? Pretinho. Que nossa! Muito bonito. Nossa, lindão. Bah, nossa, show de bola. Muito obrigado. Show de bola. Loucura, loucura, loucura. O que eu disse pra você, gente? Que ele ia querer saber como que foi a logística. Porque foi loucura. Ela não tava em casa. Total, é. Gente, vou fazer uma massinha então. Eu esperei o Levizinho almoçar, sabe? Daí ele acabou almoçando e tirou a soneca dele. Agora eu vou terminar rapidinho a nossa aqui. Eu vou fazer só a massa mesmo, gente. Só a massinha. É, porque deu correria de manhã, né? Aí. É, eu vou fazer uma massinha bem caprichada. Aí aqui, ó, eu cozinhei, né? Já tá aqui o macarrão cozido e
Já tirei a aguinha dele. Aí agora aqui, ó, eu coloquei manteiga. Daí ela tá derretendo aqui. Esse macarrãozinho aqui, todo mundo gosta aqui em casa, gente. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de temperinho pronto de frango, que ele é mais leve. Assim eu coloco um pouquinho, não chega a ser metade do pacotinho, tá? Aí vou colocar aqui. Aí vou colocar um pouquinho de chimichurri. Ó, eu não uso cebola e alho in natura, tá? Pra quem me pergunta. Aí agora aqui, ó, eu vou acrescentar, depois é creme de leite e requeijão. Antes de colocar o creme de leite e o requeijão, eu já coloco a minha massa nisso aqui, tá vendo? Uma mão só, né, gente? Ó, gente, eu misturei bem o macarrão na manteiga e naqueles temperinhos, né? Eu desliguei aqui só pra mostrar pra vocês. Aí eu coloquei creme de leite, requeijão, 2 colheres de sopa generosa de requeijão, uma caixinha de creme de leite. Agora sim eu vou ligar de novo aqui. Pra mim misturar bem agora isso aqui nesse macarrão. Bem, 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 bem. Fica bem gostoso. Misturei bem, gente. Agora eu vou desligar aqui. Aqui eu tô cozinhando uns ovinhos pra complementar. Ó, gente, coloquei aqui agora só porque queijo ralado. Vou colocar no micro. Enquanto eu vou arrumando as outras coisinhas, as meninas vão arrumando a mesa. Aí depois eu só dou uma aquecidinha. Prontinho, gente. A mesinha, ó, de almoço, de aniversário do marido. Como você está se sentindo mais velho nesse dia de hoje? Oi, minha gente. Mais tudo experiente? Bem? Mais velho. Mais velho, não. Mais experiente. Mais experiente. Ó, gente. Tá linda. Ficou pronto o macarrão, então. Fica bem gostoso, gente, esse macarrão. Aí, cozinhei uns ovinhos, já piquei, né? Coloquei um salzinho pra complementar. É, milho, batatinha palha, um suquinho. Levizinho dormindo. Vamos comer na paz do Senhor Jesus Cristo, né? Me agradecer aí pela vida desse jovem, jovem homem maduro. Glória a Deus. Nem merecia tudo isso, mas pela graça. Amém, Jesus. Então vamos lá, vamos comer, galerinha. Gente, olha aqui. Pegou uma colher, a colher que as gurias estavam comendo iogurte. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Marido já saiu pra trabalhar, ele amou, né? A camiseta não serviu. Ficou pequena a camiseta, mas eu não vou nem... Ah, gente, eu não vou trocar. Como as meninas usam camiseta, vai ficar pra uma das meninas e depois a gente dá outra camiseta pra ele, né? Daí ele vai junto. E mais o sapato, ele amou. Ficou bem certinho, a numeração ficou ótima, ficou perfeito. E ele nem esperava, que nem eu disse pra vocês, né? Porque geralmente pra mim sair pra comprar, ele vai junto, tem ido junto, porque é mais fácil, né? E ele disse, como é que tu fez a logística, a correria? E eu digo, nem imagina, tu não consegue nem imaginar. Mas deu tudo certo, a gente almoçou, o macarrão ficou uma delícia, não sobrou nada de nada, né? Comemos tudo, e aí agora pra noite eu vou fazer uma liga maluca, ele também não sabe. Aí vou esperar ele com uma, aqui a gente chama de liga maluca, né? Que é o bolo de chocolate não recheio, com calda, né? E aí vou fazer bem pra, ele chega na noitinha, então vou fazer bem pra noitinha. Vou convencer a tirar a colher da mão desse pequeno. Ele dormiu tanto, gente. Porque aqui tá bem fresquinho. No sul tá bem fresquinho mesmo. E tá um ventão, assim, bem forte. Então, quando tá mais fresquinho, ele sempre dorme mais. Ele dormiu quase 2 horas. 2 horas, acredita? Dormiu, então ele tá super elétrico, né? Eu passei cafezinho, então vou tomar um cafezinho. Tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho, tudo arrumadinho. E vou ficar com as crianças ali. Vou colocar alguma coisinha pra assistir. Porque daí mais tarde quero lavar meu cabelo, né? E... né, meu amor? Já preenchi os formulários todos que precisava preencher das escolas, da escola da Yasmin e do Davi. Vou ver que horário que vai ser a reunião amanhã. Já higienizei os nossos chinelinhos ali. Higienizo mesmo com só cloro, né? Então é isso, gente. Tá bem tranquila. Graças a Deus, agora eu vou passar uma tarde tranquila. Porque como foi muita correria... na parte da manhã, agora de tarde eu vou bem dar uma relaxada, sabe? Aí depois eu vou tentar, vou ver se eu limpo a minha garrafa térmica. Vou mostrar pra vocês aí também como é que eu faço, tá? É que tá com café novinho agora. Aí mais de tardezinha eu vou lavar ela e mostro pra vocês. Eu vou fazer uma limpeza profunda nela mesmo. Aí eu mostro pra vocês. Mas bem feliz que marido gostou de tudo. Tão bom, né, gente? Eu amo fazer coisa pros outros, assim, de surpresa, de comprar presente, essas coisas. Eu amo, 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 né? Né, meu amor? Uhum.
Vou fazer um leitinho quentinho para aquele meu... Opa! Para aquele meu campeão lá. Porque eu disse para ele, não, você não mama mais, que a gente fala mama, né? Não vou fazer leitinho quentinho essa hora para ti, não. Porque você agora já é grandinha. Dele, eu só tenho 8 anos, mamãe. E daí eu disse, não, mas agora eu vou te tratar igual um adolescente. Eu falei, ô mãe. E aí ele falou, ô mãe. Acabou a memória bem na hora que eu tava falando. Que o Davi tava falando, na verdade. Daí eu falei, não, você já é grande, né? Daí ele disse assim... Aí ele disse assim, então tá bom, mãe. Eu disse, por que você me chamou de mãe? Porque adolescentes não chamam mamãe. Né, filho? Aham. Mas agora eu tô aqui fazendo um leitinho quentinho pra você, filhinha. É claro, agora eu te chamo de mãe. Agora como é que tu vai me chamar, então? Mamãe. Mamãe? Eu disse, tu vai ter vergonha de me chamar de mamãe na adolescência? E ele, eu não vou ter não, eu acho estranho, mas não vou ter vergonha não. Tá, filha, então eu vou tomar um cafezinho agora, gente, pra dar aquela mimada gostosa. E Kelzinha tá separando uma bolachinha pra gente comer. A bolachinha Oreo, sabe? Aí com cafezinho preto. Tudo de bom. Bem novinho, passei pra marido poder ir trabalhar. E vou pegar minha bolachinha. Olha como... Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha como que Kel divide. Olha aqui. Ela não deixa passar nada, tá vendo? 2,5 pra cada um. Que aqui em casa... É desse jeito que a gente trabalha. Olha que bonito, gente. A nossa nega maluca, o nosso bolo de chocolate. Quem fez hoje foi a Kelzinha. A receita que a Kelzinha utilizou pra fazer, gente, é a do último vlog do bolo mesclado. Vocês lembram? Mesma técnica, tudo bem certinho. E olha o tamanho que fica o bolo. Cresce, não tem erro, né, Kel? Uhum, usou o nosso... Como é que é a nossa coisa? Tigela gourmet? Yes. Não deu pra gravar na hora, gente, porque os celulares estavam tudo descarregado. Mas é a mesma, ela só que em vez de ela fazer o bolo mesclado, ela colocou mais achocolatado na massa. E aí fez um brigadeirão, e aí, não vai daqui pra vocês verem, mas a gente fez furinhos, dá pra ver aqui um, né? A gente fez furinhos com o canudinho, pra quê? Pra que brigadeiro entre pra dentro, né? E aí vamos tomar com cafezinho, com leitinho, e ela fez por... paizinho dela glória chegar do serviço e comer um bolinho de chocolate. Hoje, tava dizendo que ela nem merecia tanto, né? Mas, graças a Deus pra minha família. Já damos jantinha pro bebê, gente, porque vocês dizem, ele fica com vontade? Fica, gente. Olha aí, daí a gente dá papazinho antes. Nossa. Antes pra ele não... Tá agitadinho dentro. Ah, não, mas ele dormiu bastante. Então é isso.
gente, vim aqui, ó, lavei a minha térmica e eu tô sem hoje bicarbonato, mas eu gosto de colocar bicarbonato, colocar água quente, aí todas as sujeirinhas que ficam, às vezes que a gente não vê ali dentro, sobe, sabe? Aí hoje eu lavei bem com detergente de coco, coloquei água quente e vinagre, e aí enxaguei bem. Mas com bicarbonato é bem melhor, é porque eu não tinha mesmo bicarbonato. Agora eu vou secar bem ela. Já aproveitei e higienizei tudo aqui com cloro. E já limpei aqui também meus paninhos que eu tava usando com o multiuso, né? Nosso multiuso caseiro. Pra cá já tá tudo limpinho, que daí amanhã eu não mexo nesse balcão. Não mexo de amanhã também em fogão. Eu nunca mexo no fogão, né? Ó, deixei bem limpo. Mas no balcão eu não vou mexer amanhã, né? Que é sexta-feira. E aí eu tenho bastante roupinha pra lavar, acabo acumulando umas roupinhas. Então eu vou lavar roupa amanhã e aí é dia de lavar o banheiro, né? Então aí eu não quero ter essa parte da cozinha pra limpar não, gente. Mas a térmica ficou bem limpinha. Eu tenho que comprar bicarbonato, eu me esqueci de pegar no atacadão quando eu fui lá. Me esqueci de pegar. Mas bicarbonato é vida pra fazer isso aqui assim. Aí uma vez na semana já tá bom, sabe? Não precisa mais que uma vez na semana. Uma vez na semana já tá de bom tamanho, viu? Agora só vou enxaguar aqui. Lavei tudo com cloro. Daí eu não preciso colocar hoje o desinfetante, sabe? Aquela nossa misturinha. Lavei bem minha esponja com cloro também. Porque eu vou finalizar, gente, com o... lustramóvel hoje. Ó, deixei escorrendo aqui, que as janelas ainda estão abertas. Deixei escorrendo ali pra trazer ele bem escorridinho pra cá. Já tá higienizado também, graças a Deus. Agora eu vou colocar o Davi no banho. O Levi já dormiu, pra mim tomar um banho também. Pronto, gente, agora é só finalizar mesmo. Tudo limpinho aqui. Prontinho, ó. Tudo plim plim, e olha o horário que já é, gente. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Gratidão e tchau!